promotor da Vara da Infância e Juventude de Sorocaba, Dr. Antônio Farto Neto, fez uma visita à Câmara Municipal para fazer um convite aos vereadores e também à sociedade. Haverá um evento na próxima sexta-feira aqui na cidade, no dia 31. E que evento é esse? Nós vamos receber o Procurador-Geral de Justiça do Estado de São Paulo, Dr. Jean Paulo Poges Mânio. Ele vem a Sorocaba para inaugurar uma exposição de artes na Fundec, que vai apresentar para a população trabalhos de artistas amadores que representaram o trabalho do Ministério Público em obras de arte. Muitos trabalhos são desconhecidos da população e até dos próprios promotores de justiça que foram realizados pelo Ministério Público ao longo dos últimos anos em defesa da sociedade. É importante esse movimento para o Ministério Público, para nós promotores, porque significa uma aproximação com a população através da arte. Isso para nós é muito sensível, nós queremos sensibilizar os nossos colegas e a população sobre a necessidade da população entender o nosso trabalho e nós ficarmos também abertos para receber a população. O Procurador-Geral estará à disposição de todos os vereadores para conversar num ambiente ameno, que é o da Fundec, com obras de arte, e nesse ambiente também ouvir o que a população espera do Ministério Público. Vale lembrar que o Procurador-Geral de Justiça do Estado é uma das maiores autoridades e essa presença dele aqui para a cidade é importante, mostra a preocupação e realmente essa proximidade da promotoria pública com o cidadão. Eu acho que é uma oportunidade única de ter um contato direto com o Procurador-Geral, inclusive da parte dos vereadores, do prefeito, num ambiente mais harmônico, que não é nem a Câmara Municipal e nem o Ministério Público, que às vezes a população enxerga de maneira distorcida que nós estamos em trincheiras diferentes, isso não é verdade. E o fato é que todos estão buscando uma forma de construir um país melhor. O Procurador-Geral é uma pessoa humana, uma figura humana espetacular, muito querido de todos os colegas do Ministério Público. Errar e acertar, todos nós erramos e acertamos na nossa atuação, mas de fato ele tem talvez a caneta mais pesada do Estado de São Paulo, o único que tem atribuição para processar governador de Estado, secretários de governo e determinadas autoridades, inclusive do Poder Judiciário. Então, a visita do Procurador-Geral da Justiça do Estado de São Paulo, Jean Paulo Poges Mânio, a Sorocaba, vai ser na próxima sexta-feira. E qual o local e o horário? Vai ser na sexta-feira, às 19h30, no prédio da Fundec, na rua Brigadeiro Tobias, número 73, a partir das 19h30. E aberto à população e também às pessoas que tiverem interesse em conhecer não só essa exposição, mas também em ter mais uma proximidade com o trabalho do Ministério Público. Sim, nós convidamos, a exposição vai ficar por um período determinado na Fundec, nós convidamos toda a população que venha conhecer esse trabalho artístico e nós estaremos recebendo todos os convidados lá a partir das 19h30. Obrigada ao promotor Antônio Farto Neto, Ana Paula Freire, para o boletim da TV Câmara Sorocaba.